pessoal, só para que vocês vejam aí, fazendo esse vídeo, acabou de passar aqui um temporal com um arco-íris, ainda tem lá uma demonstração com um arco-íris, em de serra, né? A Serra da Santa de um lado e essa outra serra sentido ao Piauí. E a chuva tá dando continuidade pro Piauí, né? Ou seja, esse temporal. É que tá bonito o nosso sertão, graças a Deus, 2021. Abençoado como sempre. Essa chuva abençoada e maravilhosa. Aqui, como você que é da região sabe, né, que é região de projeto. A BR-428, essa aqui que dá ligação a Recife, Fortaleza, vai também para o norte da Bahia, Ibó, Belém de São Francisco, Paulo Afonso e etc, né? E aí, Cortachão aí, que aí também faz parte da 116, nosso Brasil afora, principalmente nosso Nordeste. Esse é o nosso clima, essa é a nossa previsão do tempo. E graças a Deus está maravilhoso. Muito obrigado a você. Até a próxima. Fica aí com essa curva. Obrigado, valeu. Bye.